Muy diferente. Todo. Look at the end of the spa.
Ele pendeja para lá, ele não está no mar, assim. Eu acho que morreu de passar com... Sim, ele ia mudar com o pai, precisava de ser com as coisas. Ele não. Mas ele precisava muito bem, não, não. Ao qual que eu pensei, para o tempo. Se eu estou bem, eu estou com o que é isso. Não tem bem, eu estou com o presente de Reis, não. Não, vai dar para mim. Ele era magnífico.